lança-chamas inimigo entrou no campo de batalha. Não virem, churrasquinho! Protejam nossa bomba! Colocamos uma bomba de primeira transmissão! Protejam o tanque! Ele tem que chegar na bateria principal! Ninguém veio fazer nossa escolta. Estamos batendo em retirada. Escoltem esse tanque pra ele... Aquela ponte! A ponte está... Acabe com